gente encontrou aqui, vocês estão vendo essa coisa aqui? Aqui, essa parte aqui? É o centro, você faz um círculo na Áustria, um círculo. No mapa da Áustria, e aqui é o centro, aqui. Aqui é o centro. Nesse negocinho aqui, ó, em frente a esse prédio laranja. Aí aqui é o centro da Áustria, de toda a Áustria. Olha como que é lindo a paisagem, gente. A gente encontrou aqui por acaso, porque meu esposo tirou uns dias em casa. Aqui fala que chama-se de mini férias. E a gente tá aqui aproveitando esse dia maravilhoso, nesse lugar maravilhoso, com essa vista maravilhosa, e tudo isso de graça. A gente não paga nada. Aqui tem um rio, ó. Vocês estão ouvindo o barulho do rio? Muito tranquilo, muito calmo. Olha que lindo. Filmar um pouquinho pra vocês aqui as quedas d'água. É isso aí, pessoal. Espero que vocês possam me acompanhar nesses 2, 3 dias, né, amor? Desse passeio da gente, tá? Eu vou filmar as coisas mais importantes pra não deixar vocês de fora. Então, até logo! Vocês estão vendo esses pés, gente? Esses pés é pra te mostrar, te guiar onde você deve ir. Aqui tem uma mangueira com água. Essa água não é pra brincar, Juni e Davi. Não. Não. É pra quê? Davi, larga a mangueira. E aqui, estou vendo isso aqui muito longo. Tá escrito Kneipe. É um lugar onde você relaxa, você coloca os pés ali, ó. Olha, o Alex tá. Serve pra quê, amor? É pra circulação. Aí você anda descalço aqui nessas pedras. Aí tem vários tipos de pedras, ó, mas está escrito Kneipe. Ó, vou mostrar tudo pra vocês. Aí tem ali, ó, a madeira, aí aqui outro tipo de pedra, um pouquinho mais grossa. Ali pra você caminhar, ó, os trajetos, ó. Aí você vai passando por todo esse projeto. Quando chega lá na frente, ali naquele negocinho ali, que parece uma... eu não sei o que eu tava falando antes, aquele negocinho é de água, e você põe o pé na água gelada, aí vai dar um tipo um... a circular melhor o sangue, né, na sua perna. E aqui tem um negócio muito interessante, que aqui é pra cachorro, e saquinhos, vocês estão vendo? Toda cidade tem isso aqui, ó. Porque se o cachorro fizer cocô, você tem que recolher. Oi, pessoal. Estamos aqui. Oi, castelo! Oi! Fala, ei! Estamos no castelo. Meus chiquitos e minhas chiquitas. E espero que vocês tenham gostado agora. Tem nos blog, vai ter muita novidade, novo layout do canal. E agora estou no Snapchat como La Pantera Girl, ok? Que vocês me sigam lá também. E vamos mais continuar a nossa jornada. Agora a gente tem E a gente tá com um carro aqui. É, agora a gente tem os 2 dias assim pela frente. E eu vou filmar um pouquinho das coisas melhores do nosso passeio. É, a gente tá indo sem plano. É, fala. A gente tá parando onde quiser. Sem plano, sem nada. Sem... E a gente achou esse castelo aqui. Aham, uhum. E a gente resolveu que parar. Existe. E a gente vai ver o que tem lá dentro. Uhum. E já a gente volta para mostrar para vocês. O que? E a gente está aqui já em cima do castelo. Aqui tem uma placa. Aqui tem um cenário aqui, acho que é para fazer, não sei. Muito bem conservada, a gente nem sabe onde tá, né?
anda. Às vezes você anda, eu não consigo. Aqui é a entrada. Olha o piso de entrada. Aqui é tipo um calabouço. Já tô subindo. Hã? Tem casa aqui? Aqui mais um pouco. O castelo. Aqui algumas casas, vocês estão vendo aqui? Que a gente desce, nossa, isso é tipo um calabouço, né? Aqui aqueles lugares onde eles colocaram as pessoas. A saída, né? Na verdade eu tô falando pra vocês, mas eu nem tenho certeza se é um caminho, um calabouço, não sei. Mas parece que é um caminho. Nossa, muito bem conservado. Muito lindo. Vem, Júlio! Júlio! Vou tirar uma foto aqui. Uau! Olha a visão. A vista, que coisa aqui linda. Tem lagoa. Olha a lagoa lá embaixo. Mas sem querer a gente achou a lagoa. Será que é a rasinha? Olha o restaurante. Ninguém toma banho aí. Estamos na cidade onde meu esposo morou. Hattstadt, em Salzburg. E aqui é a cidade. E por incrível que pareça, mais uma vez a gente chegou perto. Chegamos na cidade onde tem festa hoje. Sempre acontece isso com a gente. Estrela de Hollywood! Yeah! Senta aí, Júlio. Senta. Vamos comer um sorvete. Tá feliz? Vamos comer um sorvete? Vamos comer sorvete, Davi? É. Yeah. Olá, pessoal. Voltei mais uma vez para mostrar mais um pouquinho da cidade de Hattis. Não sei nem pronunciar direito. E aqui tem um rapaz lá no fundão. Olá. Uau, muito forte. Isso é para bicicleta, Davi. E tem um rapaz lá no fundão tocando piano. Dá para vocês ver. E aqui tem a bicicleta. E o meu filho inventando modo. Uau. Perfeito. Nossa, toca muito. Gente, olha que legal o trem levando vários carros novos para a cidade, para o país, né? Porque isso aí é tudo para abastecer o país, né? É um carro, trem gigante cheio de carro novo. Apenas um vagão. Carregando tudo isso, cara.
Bom dia, pessoal. Hoje é segunda-feira, mais um dia aqui. E nós vamos passear, vamos fazer uma caminhada na montanha. Vamos fazer a caminhada na montanha. Tá animado, Júnior? É. Tá animado, Davi? E quando eu chegar lá eu mostro pra vocês. Tem que passar. E estamos entrando no parque agora. E vamos começar a nossa caminhada. A gente vai pra montanha agora. Mais uma aventura. E eu já estive aqui antes, só que na época só tinha só um filho, que era o Júnior. E agora a gente vai subir com o Davi, fazer o mesmo percurso, só que com o Davi. Vai ser muito emocionante, né? Porque a gente não tinha o Davi, agora a gente tem. Onde a gente vai? E o Júnior já sabe já guiar a gente, ele já sabe ler as placas. Passa, filho. Aqui o memorial em cima da montanha. Oi, aqui é a metade. Gente, a gente tá aqui. Aqui é onde? Na montanha. A gente passa pelo castelo? E agora a gente tá subindo bem alto. É? É. E aqui tem obra. E você gosta de andar bem alto? Mas aqui tem obra. Tem obra? Muito obra. É? Aqui e não aqui... sobe muito rápido, não. E aqui tem árvores. Tem árvores? É. Mas o que que tem? Fruta? Fruta. Pra comer? De graça, né? É. Red berry? É. Yeah. Vou mostrar pra vocês onde a gente vai subir. A gente vai subir isso tudo, olha. Alô. Tem lá em cima. Alô. E aqui, alguém que morreu no ano de 1988. Nasceu em 1950 e morreu de 1988. Aqui é a subida. Ali em cima tem uma capela. E a gente tá subindo ainda. Aqui é a montanha, papá. Estamos aqui no topo. Eu já estou morrendo. Mas aqui é muito bom. O que você achou, Júnior? Aqui é muito bom de correr. Alô. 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 Wie heißt jetzt du? Alô. Alexander bist du? David. Prima, so ein schöner Name. Fala sério? E a gente tá descendo agora. Olha lá atrás. E olha eu aqui na frente. E tem mais pessoas subindo, ó. E a gente tá subindo. Agora a gente tá em Soma Roden. A gente tá aqui. Em Salsegui. E a gente vai subir isso tudo e depois descer num aparelhinho lá em cima. Depois eu mostro pra vocês. Agora a gente tá aqui subindo. O Alex tá lá na frente. Olha só o pessoal descendo aqui. A gente vai descer isso. Isso, olha. E tem mais gente lá atrás, olha. Muito legal. Não sei, é a primeira vez que eu vou.
Vamos ver a cara e a coragem com meu filho para descer isso. Onde a gente tá, Davi? Fala, onde a gente tá? A gente tá na piscina. Hã? A gente tá onde? A gente tá na piscina. Fazendo o que na piscina? Brincando. Qual a piscina é? De Leongang? Outro. Grande. Você foi na outra também? É, com o papai. Fala, vovô. Fala. Vovô. Eu te amo. Fala. Eu te amo. Fala, tô com saudade, vovô. Olha pra cá. Fala, tô com saudade, vovô. Com saudade. Fala. Oi, vovô. Onde tá, vovô? Não, só falar. Pra vovô depois vai aparecer aqui. Fala, vovô. Vovô. Fala, tô com saudade. Eu tô com saudade. Manda beijo pro vovô. Fala, vovô e vovô. Vovô e vovô. Eu amo vocês. Vovô e vovô. Manda beijo. Opa. Como que é o coraçãozinho, por favor? Assim, ó. Chupa! Pessoal, agora tá de noite, a gente tá aqui na Praça de São Pedro. Não, já comeu, né? Uma pizza. Eu estou com a minha amiga. Antes eu tava com a Ana, olá, aqui, agora eu tô com ela. Faltava ela a última vez. Aí essa aqui é a Milena. Se tiver um homem que esteja vendo esse vídeo e goste dele. Tô brincando, gente. Um beijo, tchau. Bom dia, pessoal, mais um dia. Terça-feira nós estamos aqui em cima da montanha mais uma vez, mas essa do outro lado, onde se chama Leon Park. E aqui tem várias exposições naturais. Aqui, vocês podem ver. Aqui tem uma mão gigante. Meu filho tá brincando. Qual nome se chama isso? Isso é o quê? Pactos Celsius. Pactos. Olhar. Ah, sentir. Tá. Ah. Uau, fizeram uma língua aqui. Isso aí eles mostram como que é a nossa língua. Na frente. Uau. Qual o nome disso? Foi esse? Uau! Tem números. Cint, Essig, Eucaliptus, Kirsch. Eucalipto? É o número. Qual é esse número que tu pegou? Esse aqui, 6, é, orange. Não, não é esse não. Orange, não é. Esse que pegou.
Não, eu peguei não, esse. Esse é de canela. 5 é... Apfel. Ai, eu quero esse. Quero um perfume de apfel. Davi, sai daí. Sai daí. Não, Davi, sai daí. Sai daí, Júnior e Davi. Tá molhando a planta, vem. Eu quero tomar banho. O moinho, como funciona o moinho, que no Brasil tem, mas é só no bem no interior mesmo do Brasil. E aqui tem, vocês podem ver como funciona. Ui, molhei! E aqui a água desce, vai descendo, ó, vai até lá embaixo, lá onde tem aquelas pessoas. Aqui também tem outra calha que vai dando direção lá. Muito legal aqui. Aqui mais um moinho. Aí a gente vai passando por baixo, olha. Dele. Aí sempre tem esses banquinhos aqui, porque se a gente estiver cansado, a gente se descansar um pouco para ver as vistas, a vista de trás. Montanha pura, coisa linda. Tudo que Deus deu, né? Tá, benção divina. Aqui mais moinho. Ih, um hamster! Um hamster, não, qual é o nome daquele negócio? Cadê? Esquilo. Passou rapidinho pra lá, assim, passou. Ó. Gente, acabei de ver o esquilo agora. Agora a gente vai entrar na gruta. Olha a gruta. Olha, gente, que lindo. Que é uma gruta que fizeram. Olha que linda. Ai, água gostosa, geladinha. Ah. Eu. Aí aqui, ó, tem essas pedras no teto, que é aberto. Aqui é um pouco da história. Olha que coisa linda, gente. Aqui tem um cara pintado no toco da árvore. Aqui, mas aqui são desenhos, né? São fotos. Aí você vai puxando aqui, ó, tem vários aqui. Cachoeiras. Você vai puxando de todas as cachoeiras. Olha essa que linda. Bad Gas Time, tudo aqui na Áustria, né? Nossa, que linda, hein? É na Áustria ou na Suíça? Chama isso vale. Olha que lindo. Na época, quando eu vim aqui, que meu só tinha só o Júnior, só existia essa parte aqui onde tem essa coruja. Né, Alex? Só tinha só essa parte que tinha coruja, né? Não tava tudo pronto, não. Olha que interessante isso aqui, gente. Feito na árvore, esculpido na árvore. O rosto, olha. Uau! Água. Aqui é o mar. É o rio. Olha, aqui o mar, o rio. Davi! E... aqui. A lagoa. Aí lagoa, a água da lagoa vai pra cima, no céu. Aí a água faz nuvem. Aí as nuvens sobem na montanha. Aí lá em cima. Só para vocês um telescópio que ele direciona na direção dessas montanhas, e aí ele vai mostrando. Eu vou tentar mostrar para vocês aqui. Eu vou girando para ver se vocês conseguem ver o nome das montanhas aqui, de cada uma delas. Conforme eu vou girando, vai aparecendo no telescópio o nome de cada uma delas. Olha que legal!
Olha. E dá pra você ver 360 graus. É muito legal isso. O meu filho, Júnior, tá acabando de atravessar ali com o pai dele. Ele não tem medo de atravessar a escada, a ponte. Caraca, ele é muito corajoso. Vamos lá, Davi. Vamos tentar, eu e você? Nossa, tem gente que vomitou aqui, ó. Aí eu tô subindo aqui. E a gente vai tentar atravessar a ponte. Tá, pode balançar um pouquinho. Não dá pra filmar. Muito bom, tô cansada, mas tá valendo a pena. Mais uma vez aqui, descendo pela montanha. Olha, gente, pra vocês verem, quando eu tô mentindo, a montanha tá lá. E eu estou aqui. E meu esposo tá lá com meu filho. E a gente tá com calo aqui. A gente tá na trilha. E a gente tá com calo aqui. E aqui tem outras coisas pra ver também. E a gente tá com calo aqui. É? O que que tem aí? O que que é isso? Casinha pra quê? Pra urso? Urso? Não. Pra se acampar? Não, pra calador de comadeira. Nossa, que horror. Sofria, né? Não dá pra dormir, né? Nossa. Quando chove... Uau! Esse aqui é um lugar que você deita, relaxa e só ouve. Ele é tipo dois fones. Ali, um, dois. E deita aqui, igual meu esposo está ali deitado, para você ouvir a natureza. E você relaxa. Tá bom aí? Tá vendo o pessoal descendo? Oh my god! Parece um avião! Mas aí tem que ter um, como fala? Porque não tem como subir de novo. Tem que ter alguém com outro carro, né? Aqui tem que vir. Aqui, bike, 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 bike! Uau! Vem mais, vem mais, vem mais. Gente, é muito show. Aí eles vão ali, ó. Vai descendo. Aquele ali tá muito ruimzinho. Aquele de amarelo lá. Caracoles! Você quer fazer isso um dia, Júlia? Caraca, esse nem freou. Esse nem freou. Ele foi direto. Tá em outro já. Descendo aí. Ah, nem vi. Caraca, isso é aventura, né? Aquele negocinho pequenininho que a Tarsela e desceu, não? Ah, lá no Caribe tem. Só que é você desce... E aquele... Mas não é assim. Essa coisa assim, nas montanhas, assim, não. É muito... Ah, muito pertinho.